Por favor, quantos têm promessa do Senhor aqui? Talvez você entrou aqui e falou no seu coração: meu Deus, parece que as promessas que o Senhor fez na minha vida não têm se cumprido. Assim como Davi lá no campo entre as ovelhas, você tem se sentido esquecido. Mas Deus nos trouxe aqui para falar para você que hoje Ele vai te chamar. Amém? Pode soltar. Samuel escutou: até quando você terá dó de Saul? Havendo eu rejeitado e dos meus planos tirado, esquece a Saul, pois meu Deus, já o esqueci. Eis teu vaso de azeite que eu enviar-te-ei, e sobre os filhos de Jessé tem o prove do rei. E Samuel preparou-se e fez o que Deus mandou, e caminhando rumo certo a Belém de Judá. Quando chegares a Jessé, só faça o que eu disser, só onde derrame o azeite a quem eu apontar. Que venha o primeiro, ele abre e passa de boa aparência, mas eu sou sagrada. Que venha o segundo, Abinadab chega, Gazã se recusa, ele não aceita. Que venha o terceiro, Sama se apresenta, mas Deus não aponta, não dá sentença. Passa os sete filhos, Deus não corresponde, não mostra que ele procura onde. Samuel pergunta se tem este só, Jessé se responde, falta o menor. Está lá no canto, pastorando a ovelha, não sabendo ele era quem Deus escolherá. Samuel levanta e Deus trata de lá. Este é o moço a quem vais consagrar. Manda chamar ele, ninguém senta a mesa enquanto ele não chegar. Assim diz o vosso Senhor: eu sou o teu criador, e escolhi esse dia pra te ungir. Pois são muitos que querem, mas são poucos que servem, e tem alma de guerreiro para reinar. Você orando. Eu vi quando tu falavas que não servia pra nada. O jeito era se acostumar aonde estás. Tem gente melhor do que eu, canta melhor do que eu, prega melhor do que eu, é sempre melhor do que eu. O que é teu, é teu, é teu, ninguém vai te tomar. Tu não é, tu não pode, não tem, mas é o que Deus escolheu pra reinar. Hoje é o dia da tua vitória. Hoje Deus te unge, muda a tua história. Quem te viu chorando vai te ver sorrindo. Quem te viu calado vai te cantar um hino. Quem te viu na prova vai te ver na mesa. Quem te viu no pouco vai te ver no muito. E quem viu o homem te recusar vai ver Deus te exaltar e te proclamar. Se tem outro na frente vai ter que passar. O lugar é teu, ninguém vai tomar. Mas ele é bonito, sabe falar bem. Ele é da elite, dinheiro ele tem. Se tu não vier, Deus vai te buscar. É melhor tu vir e se ajoelhar. Recebe a unção e se senta à mesa pra banquetear. Pra banquetear.